Pera aí! Não falei que a gente ia fazer isso aqui? O quê? Você deu os termos, eu digo o lugar. Tá, concordo. E onde é que a gente vai? Aham, muito engraçado, Shrek. Se vocês acham que não estão crescidinhos para entrar, eu vou reclamar o meu prêmio e vou voltar para casa. Ei, espera um pouco. A gente aguenta ficar aí dentro tanto quanto você. Ótimo. E por que não? Não tem ninguém aqui para impedir a gente. Mesmo assim, eu não sei não. Tá rolando uma sensação esquisita de sexta-feira 13 aqui. Olha só, é aquele trequinho que você adora, lembra?